Salve! Aqui é o Dobbs, tudo certo? Sou jogador de Teamfight Tactics, desafiante em todos os conjuntos do TFT. E no vídeo de hoje, galera, vou trazer aí para vocês partidinha da final do Road to Pro, campeonato do final de semana, que eu fiquei top 3 empatado com o Lucas, né, que ficou em segundo. E esse foi um jogo de guerreiros. Passei muita dica para vocês, isso é uma gameplay explicativa, espero que vocês gostem. Compartilhe o vídeo aí com a rapaziada para fortalecer aqui também. E antes de tudo, não esquece de deixar aí o seu like para fortalecer e também se inscreve no canal, se você não está inscrito ainda, beleza? Então é isso, vamos embora pro vídeo. Eles não estão preparados para a minha escuridão. Salve! Aqui é o Dots, tudo certo? Nossa, a gente tá muito doido, que foi essa? Por que eu não posso ver meu jogar, maldito! Bom, galera, começando aqui o jogo, esse aqui foi. Essa aqui foi uma partida de ontem, né? Do Road to Pro. Eu joguei nesse final de semana esse campeonato com o Road to Pro e fiquei em terceiro. E empatado com o Lucas, que foi em segundo com o mesmo número de pontos. Mas, cara, aí foi um campo que eu usei bastante essa composição do vídeo. Então eu espero que eu consiga passar algumas dicas para vocês jogarem melhor com ela, principalmente aí esses dias antes de mexer muito no meta, beleza? Então, esse começo de jogo aqui, eu dropei um AP e um Veigar e um Recarim. Vocês viram no portal que era grupo prismático. Então, vamos ter um jogo de três prismáticos. Vou pegar os custos 1. Aqui eu vou dropar esses Veigar tudo. Acabei de sair vendendo tudo. Não gosto de ficar segurando o Veigar no começo. Pelo menos não no patch atual. Não tenho usado muito ele. O Recarim não tinha muito item para ele também. Então, eu preferi fazer 10 de gold, beleza? Aqui eu dropei uma gota. E eu tenho um Spell Crit, Gota ou Roge AP. Eu não gosto muito Roge AP, não. Eu acho que o Spell Crit é melhor. Não queria pegar Monte um Amigo, porque eu não ia comentar o custo 1 no começo. Agora que eu carrego também não. E aí acabei ficando com o treinador. Eu prefiro pegar o treinador do que agora que eu carrego, apesar do que o Golem tem status melhores. Eu prefiro. E era grupo prismático. Então, tipo, você vai ter algum aprimoramento que vai dar muito item no meio do jogo. Ou você vai conseguir ali um outro emblema. Eu gosto de pegar o dummy arriscado, né? Mas, tipo assim, era meu primeiro jogo do camp, da final. Então, tem muita lenha pra queimar ainda. Então, eu gosto de, sei lá, primeiro jogo, tô descansado. Vou pegar um augment aqui pra tirar alguma coisa do bolso. Então, eu peguei esse aqui. Vai vir Doce Guerreiro Mago, certo? Esse round eu acho que eu não dei uma escaltada legal. Na real, eu não escaltei nada. Percebi isso agora revendo o jogo. E como eu queria fazer item, eu acabei dando nível. Mas foi um nível meio, tipo assim, não escaltei pra tomar essa decisão. Eu só tive ela, foi no... Como é que eu posso dizer? Ah, esqueci, fugiu a palavra. Mas foi no hábito, né? Tipo, não era hábito que eu ia dizer, mas foi no hábito. Vamos lá, eu caí com outro cara que também tá de dummy. E esse meu dummy, galera, tipo assim, tem duas coisas pra falar sobre ele. A primeira é... Quando você vai jogando com um dummy, seja ele no portal ou seja ele do aprimoramento, você não precisa usar ele inteiro, beleza? Você não vai usar ele inteiro. Você vai ver o que que tá mais forte no meta e vai pegar um lado dele ou uma sinergia só ou etc. Então, nesse jogo aqui, mago não tá tão bom nesse meta e guerreiro tá muito bom. Então, eu Spell Crit Gota. Pode ser Veigar, pode, mas é muito mais fácil que eu vá para guerreiro aqui do que jogos de Veigar. Guerreiro, eu só preciso descer 6 guerreiros no campo, bater Gwen 2, Fera 2 e eu praticamente vou pegar uma boa posição na partida, quase que com certeza. Beleza? Então, é muito melhor jogar pra 6 guerreiros do que jogar pra mago. Que eu dependo muito do Veigar 3, por exemplo, pra funcionar. E é um bicho que eu vou ficar parado muito tempo roletando e o guerreiro eu só vou dar nível e jogar o tempo do lobby normal. Então, a não ser que eu tivesse um augment de reroll, não, acho que não compensa fazer mago. Beleza? Não nesse meta atual, pode ser que no próximo meta a decisão fosse exatamente a contrária. Tipo, pô, mago tá muito bom no meta, não tem pra que eu usar guerreiro se mago tá muito forte. Então você vai usar essa linha de raciocínio na hora de você entender a sua build que você vai jogar ao redor do dummy, beleza? A outra parada aqui é... Guerreiro com doce meio que são duas vertentes diferentes, certo? Eu posso usar doce, seis doce no caso, e posso usar 6 guerreiros. Na minha opinião, 6 guerreiros é mais simples de ganhar nesse meta do que 6 doce. Porque 6 doce eu ia ter que ter muito item, eu ia ter que ter muito HP, eu ia depender dos meus loots para poder
chegar num item radiante, chegar num sei lá, eventualmente se eu ganhasse lá, estourasse o doce, chegasse nos 2.000 stacks, beleza, ganhei o jogo, mas pra eu ganhar é um pouco mais difícil do que eu ganhar de 6 guerreiros. Então, a minha linha de decisão vai se basear em montar o bonde pra 6 guerreiros. Se eventualmente no meio do jogo acontecer de eu jogar de 6 doce, eu vou começar a tomar decisões que vou priorizar essa build. Vamos supor, ah, no 3-2 veio um aprimoramento que me dá item extra. Então eu posso olhar para esses itens extras e ver. Beleza, item extra ajuda o doce porque vai procar tua sinergia, vai procar tua passiva. Posso pegar. Ah, não veio nenhum item que é muito interessante. Então eu vou pegar uma outra linha e jogar a linha padrão de guerreiro aqui, beleza? Então essa era a minha linha de raciocínio aqui nesse ponto do jogo. Primeiro carrossel. Eu queria fechar o blue, porque eu acho que comitar blue spell crit ia ser legal. Mas não necessariamente. Então a gota tá meio contestada ali. O cara vai pegar. Então eu acabei pegando a Katarina. Tipo, não sei se era a melhor peça que eu podia pegar aqui. Eu acho que eu não queria muito belt. Eu acho que eu preferia pegar armadura. O problema é, se eu tô de guerreiro, muito belt e muita armadura, nenhum dos dois são muito bons. Então eu peguei a Katarina, que era mais cara. E a armadura ainda, tipo assim, se eu dropar outros itens, eu tenho dois itens bons pra fazer. Crown Guard e Titânica. Ambos são ótimos pra guerreiro. Os outros eu não gosto. Não consigo lembrar nenhum outro item de armadura bom. Beleza. Tudo nesse cautadinho aqui. Tem outro cara de dummy. Tem três caras de dummy. Primeiro jogo, né? A galera vê o dummy. Acho que é um dummy muito bom pra Reinaldo. Acabei errando ali o meu Arik. Errei querendo acertar, né? Aí acertei, no caso. Porque tirei ele do fogo ali. Eu coloco a armadura no Arik, que tá upado. Esse cara tá de serviço de assinatura, né? Então ele já comentou vários dele ali. Que ele fez esse item no Tarik é porque ele tá Varus. Cara, essa fight foi muito close, mano. Olha esse detalhe de fight, velho. Tipo, o Warwick no X1, tá ligado? Eu acho que esse cara não tinha Pyro. Ele não tinha Pyro. Mas ele não matava o Warwick mesmo com o Pyro. Mas talvez o Varus tivesse mais attack speed, né? Mas enfim. Aqui nesse round eu fiquei em dúvida se a Vex era melhor. Depois que a fight começou, lembro que eu me perguntei se a Vex não era melhor do que a Akali. Aí joguei com esse cara. Esse cara tá de Going Long. Ele tá level 6, se eu não me engano. Cara, eu não lembro essa fight. Acho que eu ganho, véi. Eu acho que eu estriquei 5 ou não. Nossa, minha Katarina jogou muito. Que isso, pô? Eu não lembrava desse resultado, não. Acho que eu tinha a impressão que eu tinha estricado. Bom, ganhei 5 rounds seguidos. Isso aqui foi muito, muito bom pra mim, porque eu tô de duas vertentes de que ganha jogo, né? Doce barra guerreiro, posso ir pras duas. Sempre usa teu remover pra você ganhar um outro, porque aí você nunca sabe o que vai dropar. Então, exercita essa play de usar o remover. Dropei uma espada. Espada é bem bom, posso fazer BT. E dropei a BT, skill. Porque eu já vou buildar mesmo sem ver o drop. Porque mesmo que eu esteja de doce, mesmo que eu esteja de guerreiro, eu vou fazer essa BT. Dropei o arco, beleza, vou fazer Titans. Então, o que minha armadura, eu podia fazer estética? Poderia. Se eu faço estética aqui, talvez fosse até melhor. Porque a estética... Peraí, vou comprar a loja de custo 3 pra ver se eu upo minha Katarina. E não upei, peguei 2 bardos, beleza. Percebe que são 2 Veiga também, né? Enfim. Talvez estética fosse mais forte pra mim agora, certo? Mas, no carrossel, eu jogar ao redor da gota. Eu acho que dava pra fazer. Dava pra fazer estética aqui e jogar. Como é que fala? E jogar ao redor da armadura no carrossel. Mas aí ia fazer o quê? Crown Guard ou Titans, né? Não sei se eu ia querer pegar outro arco. Eu acho que eu prefiro jogar ao redor da gota, mas eu acho que o cara é mais forte de estética. Bom, é mais que... O que eu posso dizer sobre? É mais que a Titans é beast, tá ligado? Tipo assim, a Titans é muito boa na Irelia, é muito boa na Gwen. Então, eu tenho dois caras que usa. É por isso que eu acho que eu buildei. Perdi esse round, não quis dar nível. Vamos jogar na calminha. Aqui vai vir escolhas. Vanguarda não é uma opção, então roleta, vanguarda primeiro. Item de Pandora, não gosto muito, vou roletar.
Não tinha pra que pegar item de Pandora. Esses dois são bons, certo? Vê só. Deixa eu dar um pause aqui. A linha de doce, se eu tivesse 100% comitado, já tenho 4 doces, etc. Enfim, tô de doce. Bastião impenetrável não é ruim. Por quê? São itens. Por mais que sejam itens tanque que não são tão úteis na build doce, ele vai estacar o bolo e você vai chegar nos cash-outs. Mas é como eu falei. São itens que não são bons pra build. E tem outro ponto. Se eu tô de Warrior, esses itens são horríveis. Então eu nunca vou usar eles. Então não quis pegar ele aqui. De Warrior, jogo de dados é muito bom. É muito bom, realmente. Tipo. TG Radiante pra um Warrior 2, 6 Warrior, é incrível. Fiora, Gwen, qualquer uma das duas, ou até às vezes você vai botando outra peça. Não, acho que só quer desafiar na Gwen, beleza. Mas aí eu tinha o sobretudo do beco, negociações do beco, e eu achei que dava pra roletar esse jogo de dados pra poder pegar uma coisa melhor. Então é um risco aqui que eu vou tomar, porque eu tenho uma saída que é o negociação do beco. Então eu achei que dava pra roletar suave esse jogo de dados aqui, apesar de eu preferir ele. Coletei e veio o objeto inabalável. Cara, eu não sei de cravar qual é o melhor dos dois, tá ligado? Eu não sei cravar qual é o melhor dos dois de fato. Tipo, eu não escaltei, eu não olhei os status na build. Mas eu me senti mais confortável de pegar isso aqui. Tipo, tem um ponto que. Os guerreiros, eles são tanque, tá ligado? Tipo, quando você chega em 6 guerreiros, você ganha durabilidade extra. E essa durabilidade extra, eu dar status de tanque pra eles, eles vão tancar muito, tá ligado? Tipo, vai ser duro de matar a Fiora e a Gwen. Então eu gostei de pegar esse aqui. Mas aí eu confesso que qualquer um dos dois que eu pegasse ali, esse é o negócio do bacon, eu acho que ia ficar muito forte, tá ligado? E o outro, eu acho que era um pouquinho melhor pra doce, porque dava mais item. Esse aqui dá item ainda, mas o outro dava mais que o outro dava dois, né? Esse aqui dá um. Aí vem emblema aleatório. Eu acho que é muito bait esse emblema. Então, evita pegar. Tipo, quando você puder pegar, você vai saber. Você vai estar muito rico. Você vai estar com algo de eco. Portal de eco. Aí você vai pegar o emblema aleatório, você vai ter Reforge. Enfim, tem Pandora, sei lá. Eu não gosto de pegar. Não aqui. Não precisa. Eu vou cair com esse cara de Blaster. Esse cara tá de Blaster com Ezreal. Blaster mais. Ele tá com spot bom. Mas o board dele tá todo 1, né? Então eu vou ganhar o round fácil aqui, provavelmente. E aí, legal. Ah, aqui nesse carrossel eu tô jogando ao redor da gota, né? Posso pegar tudo, velho. Posso literalmente pegar qualquer item aqui. Aqui eu acho que eu peguei a espada, mas por que eu peguei a espada eu não sei. Acho que a capa era talvez fosse melhor. Tipo, a espada faz esteira aqui e BT. E a capa faz. Ionic e BT. Acho que ambas eram boas. Bom, eu dei um nívelzinho aqui pra dar uma. Cara, esse round, fiz merda. Esse round, fiz merda. Eu pensei, pô, eu posso dar nível Zilean Bardo. Que não era bom, inclusive, porque eu lembrei agora, eu tenho Mage. Então eu errei querendo acertar. Eu fiz merda aqui. Tipo, eu botei o Bardo e ia botar o Zilean pra ganhar Preserver. Aí eu dei. Ai, velho, eu dei remover na Soraka pra botar o Zilean, não botei, velho. Mas enfim, foi melhor, pô. Foi melhor, foi melhor. Perdi meu remover, mas tá de boa. Foi melhor porque eu tinha mago, eu tinha esquecido desse mago aí. Level Bardo. No diff. Bardo ajuda a dar dano ali. Eu tô com muito gold mesmo. Vou ganhar um round, tá pago. Tá tudo em casa. Ah, level diff ali, ó. Katarina 2. Foi ruim gastar o Remover, porque esse round era o round do Remover pra Kat, tá ligado? Tipo. Mal posso esperar. Eu acho que eu vendo o Warwick, inclusive. Kat 2. Tem que, tipo, podia sair 3 itens Kat aqui desse round, tá ligado? Ih, eu vendi a Soraka, tá. Não foi tão ruim, não, véi. Talvez, vai. Tipo, se eu tivesse o Remover, era 100% melhor, tá ligado? Porque não ia perder a Soraka 2, que tinha mago e ela tava upada. Eu tô botando as espadas e os itens porque eu ainda posso estar de duas. E eu não vou pra Katarina 3. Então eu já vou vender a Katarina aqui. É muito difícil de eu estar pra Katarina 3, galera, porque. Só se ela acontecer muito, tá ligado? Porque a galera compra pra fazer Kalista. Então, eu cogitei a Katarina 3 aqui, tá bom. Vendi o Shen.
Bem, esse roll aqui tá bem, eu tava pensando em doce, dependendo, podia vir espátula doce, fazer 6 doce fácil, fazer 6 doce 4 warrior. Belt, ó, o belt faz esteira aqui, arco faz static e luva sobra. Então foi muito bom esse drop. Aqui dava pra ter feito um round melhor, velho, tipo, botar do Nasus em algum lugar aí. Eu vendi, eu comprei o Charme nesse round pra poder não ver um Charme no próximo round. Essa é uma play que você pode fazer. Depende do Charme que vier, beleza? Tipo assim, vai ter Charme e você pode fazer isso porque ele vai procar no próximo round. Vai ter Charme que ele vai procar agora, tá ligado? Então não vai funcionar. Mas eu gosto dessa play, tipo assim, era um Charme bom, custava pouco, 2 de gold. Me dá um bonequinho ali pra tancar e eu roleto sem ver um Charme desde o começo pra poder roletar, que eu vou roletar bastante. Ascensão final era... Cara, então, vamos lá. Baixa não é. Novo recruta é ok pra guerreiro, não é tanto pra doce, eu acho. Radiante e Lotus. Eu peguei novo recruta porque eu tinha a impressão de estar contestado. E eu ganhava um slot aqui de, sei lá, uma Morgana, uma lendária, um milho, etc. Tô vendo doce, achei minha Gwen. Ó, oh, Gwen 2 ali embaixo, tá ligado? Eu acho que eu gostei de pegar esse bagulho aí, velho. Me salvou legal. Esse round eu acho que eu podia ter jogado melhor um pouquinho. Eu tenho dois Rakan no campo. Acho que eu ainda fico os dois rounds perdidos, velho. Ó, 5 guerreiro. Uau. Double Rakan. Dá pra descer... Dá pra descer TK over... Ah, aqui já não é doce, tá? Pelo amor de Deus, não vai fazer doce desse spot. É... Aqui era TK... Ah, acho que eu faço agora a estética. Aqui era TK over Mila e... Recarinha no board, né? Fazia um arcanazinho ali. Mas assim, não fui punido, não ganhei o round. Preciso muito da Fiora, né? Muito mesmo. Esse boneco ganha gold, é legal. Vou roletando aqui. Eu não queria upar esse Recarinho, velho. Eu só queria um Fiora 1, tá ligado? Eu ia upar essa menina, mas não posso upar ela. Porque eu não queria dar remover nela, que eu quero dar remover na Gwen. Bati um Rakan 2. Isso aqui foi legal por grifar as fadas. Tá vendo que eu falei que não foi legal esses dois rounds? Tava segurando... Eu segurei muito o doce. Acho que já tinha que ter abandonado essa Jinx e esse Rumble. Atrapalhou. Vamos lá. Ainda não tá ruim. 60 de vida. Gwen 1 Anico. Tipo, uma Fiora 1 e uma Gwen 2 aqui. Eu tô estável, eu acho. Ó, eu vou ganhar mais um round. Beleza. Então, tipo, eu ganhei 2 rounds ainda, né? No meio da transição. Queria muito essa Fiora. A Fiora passou pra mim no carrossel. Aqui foi Player Diff, né? Peguei a Fiora no carrossel. Acho que eu tirei os dois finalmente da ideia. Aqui mais um Charme de Echo. O jogo tava me ajudando legal nesse Charme de Echo, velho. Peguei muito Charme de Echo. Aqui acho que eu queria pôr na Kali mesmo. E... Fiora com item lá de coisa. Ou Fiora Gwen. Ou... Essa Briar é insana, mas não dá aqui. Eu tentei... Aqui... Caramba, eu não gostei desses três rounds, velho. Mas enfim. Tipo assim, por que eu nem queria Gwen? Eu acho que a Gwen é mais segura do que a Fiora, tá ligado? Tipo assim, você ter Gwen 2, ela faz mais, velho. Eu acho que ela faz mais do que a Fiora 2. A Gwen faz mais clutch. Então eu preferi. Tinha um cara de Gwen 2 também, né? Eu preferi nicar a Gwen. Eu ganhei o round. A Katrina jogou o dela ali ainda. Dá pra vender esses patetas do banco aqui, velho. Nossa, outro Charme de Echo, pô. Tá, não me deu nada. Vou fazer remover aqui na Kat. Eu tenho estética também, né? Vou falar o dano da Gwen. Bom, enfim. Aqui, cara, aqui, finalmente. Finalmente, depois de 3 rounds, a transição terminou, eu acho. E aqui eu tô indo 9. Tipo assim, eu vou roletar um rolzinho ali, compro um Charme. Mas a ideia aqui é ir 9, pô. Tipo, Gwen 2, um milho 1 ali às vezes. Coloquei a capa na Fiora, porque sempre vai nela, por mais que seja uma bandeira de mercúrio, vou botar nela mesmo. Esse cara tá de Smolder 2.
Eu não lembro a história dessa fight, velho, mas eu não tô gostando do começo dela. Se a minha Gwen for no Smolder, acabou pra ele. Ah, foi. Ganhei 4 rounds. Aqui eu pensei, beleza, se você tá de vida, tamo indo 9, legal. Ah, outra coisa, não importa tanto esse 3-12, porque o Preserver é muito bom, beleza, galera? Então... Aqui eu fiquei pensando se o 4-12 não era melhor do que o Cairo. Eu assisti não tá não tem Bastion. Eu dei uma olhadinha ali e achei que era melhor. Demorei pra ter essa ideia, mas eu acho que... Ah, o Shen não era ruim, velho. Tipo... E agora eu tô de Gwen 2 também, né? Eu acho que cabia ter botado 4-12 também, mas vamos lá. O Shen é uma unidade melhor do que o Rumble, né? Nessa build. Deus drop. Ó, acabei desistindo. Se eu tivesse botado o Shen no banco, teria feito gold. Aqui eu acho que eu quis buildar full a Fiora, véi. Tipo, Bandana Titans. Acho que foi isso que eu fiz. Acho que me pareceu bom, velho. O guerreiro já cura. O boneco é meio tanque, tá ligado? Tipo, eu poderia fazer Gargolítica com LW. Eu acho que é pior, velho. Eu prefiro a Fiora de 3 itens do que um Rakan com um item só. Caiu com esse cara de Kalista. Esse cara tá de Briar 2. Aí eu pensei, nossa, nunca que eu vou ganhar esse round. Tipo, Briar 2, não comprei Charme. Olha a Gwen. É por isso que ela é meu boneco favorito, pô. Olha isso. Tesourou a Briar 2, pô. Não, e outra. O Erich tá de Giant and Might, que é o Algorand que dá 1 bilhão de HP, aquele primeiro dele ali. Tipo, 1 milhão de HP pra um abrir a 2, 3 itens e a Gwen tesourou ela, velho. Olha o dano da Gwen, 24 mil e algumas coisas de dano, velho. Aí eu falei, pô, era 4 doce mesmo. Aqui foi Player Gif, né? Piora 2, Akali 2 e um Charme ainda, na mesma loja, tudo junto. Ganhei roll. Esse roll foi low-key muito bom. Ele é muito bom, velho. Porque, tipo assim... Eu vou ter 3, 4 rounds aí que eu vou ficar comprando Charme sem roletar, tá ligado? Tipo, foi muito bom. E indo novo, não gastando tanto dinheiro. Eu mexi a cara sem querer, velho. Nossa, essa fight foi muito punido, velho. Foi muito punido. Eu achei que eu consegui estourar o Taric. Mas eu tava enganado. Tem o fato também dele ter comprado esse Charme roubado aí, né, do Patetão lá. O Taric não morreu, mano. Meu Deus do céu. Eu achei que dava pra matar ele. Eu achei que dava. Eu tinha Static, eu tinha a Fiora de Bandana. A Fiora vaza, né? Eu achei que dava. Eu fui leigo aqui. Aqui eu vou dar roupa pro Charme. Entra uma peça da reserva, isso é bem bom. Aí eu compro os patetas ali só pra entrar no campo. Depois daquele round que eu caí com o BAP e tomei 100-0 daquele Taric, eu fiquei mais atento. A parada de virar o board jogando de objeto inabalável é que às vezes tu vira e tu trola tudo, né? Aí eu tava com medo de ficar virando tá errado, mas você tem que virar, velho. Isso que é a parada ali, eu tomo aquele Taric da vida. Aqui esse cara de Varus, ganhei por uma peça, Charm Diff. Aqui no carrossel eu podia pegar item pra Fiora. Eu acho que era esteira aqui. Acho que era... Ele podia ser LW, podia ser esse item aí também, o que dá mana. Tem um Crown Guardzinho também, que é legal. É. Acho que eu... Ah, cara, aqui eu vou ser honesto, velho. Eu não sei se a Crown Guard é melhor do que a Redenção, tá ligado? Eu acho que eu pensei, puta, a Redenção é muito bom, aí não deu mais tempo. Foi isso. Lãozinho pro Charme, vamos. Ah, esse do Stun é broken. Muito bom. É bom ainda que os rolls de graça me ajudaram muito, véio, nisso, velho. Tipo... Ah, me deu um passinho pra trás aqui, velho. Eu fiquei com medo dessa fight, hein? Deixaram o Cog free. Mas tava em casa. Não foi nem close, a Gwen nem perdeu HP. Tem que comprar um Charme aqui, falta um round. 30 de armadura. Eu scoutei e achei minimamente decente. Eu falei, velho, um de gold, eu não roleto. Próximo round eu venho com o Free Hope 9. Vou pegar essa bomba. Tá aí com cara de detonador. Só foi bom a armadura, né? Armadura contra detonador, apago.
Nossa, esse dash da minha Gwen aqui atrapalha muito a fight, ó. Porque eu só a Gwen tomou o TK e bagunçou o movimento do Smolder, pô. Olha o Smolder. Cara, o Smolder é muito ruim, velho. Sério, que bizarro. Tipo, ele foi lá e se matou. Dane-se. Não é como se ele fosse ficar vivo anyway, mas ele se matou. 70 de gold e vários streak, remover da Fiora, né? Porque eu quero tirar essa bandana. Esse da barreira não é tão bom não, véi. Tipo, tá, eu peguei. Peguei pra não roletar, eu dei roll. Pouquinho de roll. Eu dei pouquinho de roll só pra descer essa energia. Eu queria ver, eu queria uma Morgana 1, tá ligado? Deus free roll tudo, tá bom. Ah, BT Fiora. Tem que ficar ligado, ó. Tá vendo? O objeto do lado direito, se eu botar ele no lado oposto do primeiro lado, ele não pega a pontinha ali, não pega um Rakan. Eu consegui sair do Taric Mal da Sombra. Mano, o BAP tava muito grande, pô. Ele tá de Xerath 2 ali, ó. Não, mas essa fight aqui, a diff toda é sair do Taric, pô. Sério, porque, ó... Tipo, a Gwen limpou o resto da front, só sobrou o Taric, tá ligado? Aí deu pra matar ele. Mas, tipo, se eu tivesse ido pro outro lado... Ó, no clutch! Aqui foi BT diff, tá? Inclusive, porque de bandana não ganhava, não. É, acho que se eu tivesse tomado o Taric, a fight ia muito, ser muito melhor pra ele. Ó, o Doce ainda procurou um pouquinho ali. Ganhou um gold, isso foi bom, né? Esse free roll acho que vale a pena, véi. Esse roll, esses muito roll aí pra achar Morgana. Não mexe na minha comida. Quando eu tenho espátula de guerreiro, eu sempre compro Briar, tá ligado? Mas como a espátula de guerreiro tá no meu dummy, não tem como eu descer Briar, então... Não fazer sentido eu usar ela. Ah, aqui se eu pegasse duas Fiora 2, eu tiraria o Rumble, eu acho. Eu deixaria duas Fiora 2 em campo. Então eu tô segurando o Fiora por causa disso. A Morgana vai roubar um pouquinho de peça aqui pra mim. A fight tá close, né? Ou não? Não tá. Ah, foi um pouquinho close, vai. Porque às vezes a peça morre ali e snowbala o efeito da fight. O Erid tá lá com um de vida estricado. Ó, oh, ganhei um milho, que era o que eu queria. Item no milho, eu acho que ele tá mais. Dei roll o milho. Dano mágico, transformação. Não, acho que não, vai. Tipo, dá pra dar roll por uma coisa melhor, tá? Devo cair com o Orit, que tá com uma vida. Esse é muito ruim, véi. Tá, eu tentei roletar, mas o jogo não queria, não, véi. É, eu fiquei sem charme. Dá pra ter comprado. Pô, vamos lá. Tem 5 charme podre. Tá, a gente pega ele na saída. Mas eu queria ter pego um charme bom pra poder... Ver se eu ganhava dele e matava ele, pô. Porque ele era o cara que podia mais ganhar esse jogo, caso abria 2, 3 itens. Tá, essa fight, a Gwen morreu muito cedo, né? Eu não posso matar minha Gwen desse jeito. A Gwen criou outra fight. A Fiora tentou muito nessa fight, mas... A Gwen morreu muito cedo, não pode. Aqui... Cara, era item milho, mas tem um doce ali que dá pra ser doce pra pegar 4 doces de volta pra Gwen, tá ligado? Eu acho que era a melhor play, véi. Eu já tinha item milho, já tinha 3 itens nos carry. Tô bufando meu carry. É um item a mais pra Gwen, né? Tipo, meio, sei lá, um pouco de AP AD. Esse invocar em chama é legal, do Voidling. Eu gosto. Caí de novo com o Taric, dessa vez eu caí do lado dele de novo, né? Eu mexi e caí do lado. Tá, eu tô mais forte já também, né? Tipo, tem o milho que antes eu não tinha. Aí ele também tá muito grande, velho. Nossa, minha gente zorou a backline, acabou-se. Ah, o BAP tava gigante, pô. Amassei ele, velho. Ó, ficou o Erid, que eu já imaginava. 30 de vida, eu tenho 2 vidas, né? Milho 2. Ou pela Morgana. Isso aqui é pra desfazer os itens. Acho que todo mundo tá com os itens que eu já quero, véi. Não queria isso aí. Atualiza a loja de campeão de custo 5. Eu poderia ter pegado? Poderia. Vai bater a Morgana. Mas eu queria um charme. Um artefato. Vai vir um podre. Ok.
Esse artefato ele é duro, porque ele pode ser muito bom e pode ser horrível, velho. Tipo, esse aí é horrível. Assim, esse é muito bom. Horrível nessa build. Só tem uma peça que stuna. Essa matchup, eu tenho que deixar a Gwen de um jeito que ela não foque o Raccoon, tá ligado? Ela tem que focar uma peça que tá vindo da backline pra poder ela limpar, tá ligado? Porque se ela fica só no Rakan, ela vai ficar só no Rakan a vida toda, ó. Tipo, olha essa fight. Ela matou o Rakan, mas demorou a fight inteira, velho. Ó, vamos ser honesto. Essa fight foi Charm Deep, pô. Eu tentei aqui. Foi Charm Deep. Agora que eu percebi. Ó, consegui trocar de novo o doce. Foi bom porque me ajudou a ter mais dinheiro pra relatar pro Charmin. Morgana 2 também. E um item extra ali, um pouquinho de dano. Pistolinha. Podia passar a pistola pra Catarina, mas... Tira no milho. Vamos lá. É um Charm bom e uma Irelia e uma Morgana 2. Eu tenho duas Fiora. Campeão da reserva entra. Beleza. Eu acho que eu decidi não botar a Fiora. Aqui eu errei, ó. Eu acho que eu até passo a mão na loja. Tipo, porra, Eu tinha uma Briar na loja, pô. Vacilo. Aqui acho que é a Ionic, mesmo tendo estética, véi. Ah, passei isso pra Morgana. Ah, eu errei aqui. Eu queria botar uma casa pro lado, a Kali e a Gwen entrando ali de lado. Foi meio troll. Mas apesar de ter sido troll, de perder o objeto, eu tirei ela do Rakan, tá ligado? Essa foi... Ó, já pensou da Deep, pô. A Gwen já foi lá pra backline, tá ligado? Limpar. Ela ajuda as peças a não dar dano. Ó, onde eu aguentar? Onde eu aguentar, ó? Tipo, mesmo eu tirando ela do rolê, foi a win, entendeu? Tipo... Aí vai sobrar só abre, ela não tem, consegue ganhar a fight. Então, galera, esse foi o jogo. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Eu tentei passar o máximo de info possível dessa build. Eu acho que essa é a minha build favorita do meta. Então, espero que vocês aproveitem aí pra farmar uns PDLzinhos. Então... E também, pô, não esquece, deixa o like, se inscreve aqui no canal e compartilha o vídeo aí com quem você sabe que tá jogando TFT. É um vídeo comentado, né? Tem muita dica. Então ajuda bastante o meu trabalho e ajuda os seus brothers também, beleza? Valeu, até a próxima!